Deve ser para aí 300 megas de conexão em Londres, Inglaterra, ou caralho. É, vai chorar para o caralho agora, estás na minha sala. Então, e a sala, mãe? Cadê? Só que menos vamos com o outro. Não, continua a mexer, cara. Muito fácil. Too motherfucking easy. Yo, então. Esse cara vai agora. É isso. É. Vai dormir. Vai dormir! Então, como é que está a moral da equipa? Tanta opção? Empatarmos, vamos ao call over. Então, como está essa moral, Lorenzo? Ah, aqui não é um shot, não é um prego. Running, bitch.
Cagão do caralho! Tu ficaste todo fodido ali quando te aposto! Job. Hardcore humiliation. Ai, acho que foste enramado, pá. Foste... Ah, desculpa lá, desculpa lá. Aqueles é só falaram por uma ronda. Desculpa lá. Ai, esta merda. I'm right behind you. Call these the pacifiers.